Essa é impresso, bacana, PLA também, PLA douradinho. Essa aqui também é PLA, tá com 5 anos de idade mais ou menos, né? Quebrou e tá quebradiço já. Eita! Ah, não quebrou. O outro que quebradiço. Essa é a durabilidade do PLA. 5 anos. Cadê aí, cara? Ei, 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 ei. Manda aqui. É isso aí. PLA dá pra usar por uns 3 anos, eu diria. Se não pegar sol, né? Se pegar sol já era, não aguenta sol. Se pegar muito calor também não aguenta. Mas diria que o tempo máximo de uso do PLA é 3 anos. Depois disso ele perde muita rigidez, qualidade. Ele degrada, né? Mas é isso aí.